projeto Ocupação do Centro de Arte da Maré foi patrocinado pela Secretaria Municipal de Cultura e a Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro e realizado pela Rede de Desenvolvimento da Maré. O projeto aconteceu ao longo de 4 meses no Centro de Arte da Maré e recebeu cerca de 2.000 pessoas e fez parte do circuito cultural Cidade Olímpica. Ele teve a delicadeza de reunir diferentes linguagens, atraindo um público diverso para esse lugar e realmente ocupando o espaço. O projeto foi dividido em módulos. O primeiro deles chamava-se Ocupação Teatro. O segundo foi Ocupação Dança. O terceiro, Ocupação Fotografia. E, por último, os Sábados em Família. Na Ocupação Teatro, a gente teve o prazer de receber a Companhia Marginal, uma companhia formada por atores nascidos e criados na Maré, tratando de temas da comunidade, desse território, né? Dirigidos pela Isabel Penoni, e que tiveram a oportunidade de, em um final de semana, apresentar todo o repertório da companhia. O Centro de Arte ficou cheio, foi maravilhoso. No segundo mês, tivemos a Ocupação Dança. Foram 2 meses de oficinas de danças urbanas, potencializando as oficinas regulares da Escola Livre de Dança da Maré. Trabalhar com dança nesse lugar é, sobretudo, propor um espaço de resistência e de resistência ao embrutecimento. Eu acredito que o trabalho com dança é, sobretudo, um trabalho de exercício da sensibilidade e de você voltar a abrir o próprio corpo para a escuta. Por isso que eu entendo esse lugar como lugar de resistência. É um lugar de resistir fazendo. O terceiro mês, Ocupação Fotografia, o projeto Mão na Lata, coordenado pela Tatiana Altberg. Né? Foi a primeira vez que a Tatiana reuniu seus alunos para uma exposição de imagens digitais. Né? Então, uma exposição maravilhosa, só feita por jovens moradores da Maré também, né? um trabalho muito delicado. O Mão na Lata é um projeto que existe desde 2004. É um espaço de troca, um espaço para proporcionar um certo compartilhamento de experiências. Né? Eu acho que é um espaço muito importante, investigativo, sobre imagem, sobre criação de narrativas, sobre entender o que é estar na Maré, né? Sobre entender o que é ser adolescente. Na verdade, é um projeto que estimula muito o convívio coletivo e a continuidade desse convívio ao longo de um tempo. Assim. Ao longo dos 4 meses do projeto, nós fizemos os Sábados em Família. A ideia era trazer os pais, os filhos, os avós com seus netos, que pudessem usufruir das diferentes atividades. Então a gente ofereceu, por exemplo, oficinas de dança de consciência corporal, destinadas a um público mais adulto. Tinha sempre uma oficina de artes, coordenada pela Laura Tavis. Tivemos 4 espetáculos infantis com o grupo Trança de Folia, né? Um grupo que trabalha com folclore, com questões de identidade cultural. E tivemos também oficinas de teatro destinada ao público jovem, uma parceria com o Teatro em Comunidade, um projeto da Unirio. Eu acho que o projeto foi muito feliz, né? A ideia do projeto é uma ideia muito feliz, a ideia de ocupação do espaço pelas pessoas e pelas artes. Né? Então, nesse sentido, o projeto Ocupação Centro de Arte da Maré foi um sucesso.